You ready? Go ahead. Ok. Na nosso invitado na especial, o membro da imprensa, Robi Danke, para ter presente a AUE. Nós estamos bem agradecidos com sua presença, a AUE Go Cultura, por anunciar seu próximo projeto. A banda de mim, a minha mãe, Robes, a senhora Marjorie Fermier, membro de diretiva de Fundação Go Cultura. Na minha mãe, Robes, Arthur Lufstock, presidente de Fundação Go Cultura, e meu nome é mestre Edson Semelier Manego Sousa, e também fundador também de Fundação aqui, Go Cultura. A AUE nos está aqui na de instalar o casino de Marriott Resort para anunciar nosso próximo grande projeto. Mas prometo que nos anunciar o projeto aqui, o evento aqui, me quer estar prudente para nos explicar um pouco mais de detalhes, mas em uma nutshell, Kiko está o que está Go Cultura, de como ele aguarda fundar, Kiko nos está para ver. Está assim que na agosto de 2017, oficialmente, a Fundação aqui está aguarda fundar, e está saindo por de desejo e inquietude para poder ajudar a engrandecer o setor artístico, cultural e criativo na Aruba, mas sobre nós está convencido que impacto arte e criatividade tem sobre o ser humano, mas que impacto é por tim também para o desenvolvimento sustentável de nosso país. Pensando isso aqui, nós vamos falar um pouco mais de detalhes, Go Cultura nos serve como apoio para todos que estão no mundo criativo, no mundo artístico, apoio logístico, técnico, mas também apoio financeiro, Dordi presentar vários projetos para generar fundo, pero proyecto nan que crea también plataforma para nos artistas nan local por desarrollar nan mes y también exponer nan talento. El apoyo financiero nos está brindando Dordi proveja ese proyecto nan aquí, para lanta conciencia como no tengo cinta guarda y oportunidad cae de boscochi, pero vos mester está activo y proactivo para tomar acción para oportunidad nan aquí vos mes por crear nan. Apoio logístico, técnico, nos por parte de workshop, nan, de lesson, de simpósio, de conferência, que nos lo hace por fortuna. E artista nan, local é realmente necessário, é conhecimento necessário, para também por quer vir a entrepreneur nan, cultural exitoso de nossa sociedade, para por influenciar, nos entender de forma de mais positiva possível, para também por convertir nan, mesmo em entrepreneur nan, cultural exitoso. Nos está convencido que o impacto de arte, de criatividade e cultura na nossa sociedade está muito importante, especialmente se nos considerar a situação deplorável social que o nosso país está enfrentando, e nós estamos convencidos que todos os nandos no setor aqui portem um impacto e benefício grande para o setor. Temos afã e missão para conseguir cumprir com a visão e visão de Fundação aqui, seu programa geral, que é um programa contínuo, que é um programa sustentável. AUE nos está anunciando nosso próximo grande evento, que está uma conferência fantástica. Nós vamos apresentar a viernes, dia 6 de novembro, aqui na Marriott Resort Ballroom. A conferência aqui está titulada Linking Orange. E o tópico de AIA aqui é sobre a First Annual Conference de Go Cultura Foundation. O tópico de AIA aqui está Placing Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development. Nós temos orador nan local, que vai pôr ênfase em vários aspectos, nan, em vários ângulos, que vai beneficiar nossa sociedade, nossa comunidade. E por passar em nome de orador nan, que está presente o dia aqui, me por mencionar o nome de Zetia Ponson, que é secretário-geral de Unesco para Aruba. Zetia vai pôr muito ênfase riba de como está sendo importante para não somente seguir progressar e inovar como isla, pero também para proteger nossa herança cultural. Também Zetia põe muito ênfase riba de como está importante para a Unesco fomentar a dignidade igual de toda cultura e para criar consciência com nossa cidadão mundial, livre de ódio e intolerância. Outro speaker de dia aqui, a honra nos com a presença, a honra nos com a presença dia aqui, da senhorita Anki Prole, que também é o senhor Renwick Jerónimo, Anki está diretora de Fundação Museu Arubano, e o senhor Renwick Jerónimo está curador de Fundação Museu Arubano, e não lo vai papia de riqueza cultural de a cidade específica San Nicolás, como uma cidade multicultural, uma cidade que caminha durante a sinagoga geração, diversidade arena, multiculturalismo arena, e todo isso é grupo na aqui de diferente descendência abiba tem harmonia com o outro. Anche que o Renwick lo põe muito ênfase em que cabe
impacto de arte, de criatividade, de cultura em a cidade. E lo põe hopi ênfase em a cidade aqui como a cidade, com o tinte pira pronto, e o ordo considerar como a cidade é centro de gerência, é centro de arte, é centro de cultura, e claro, ajuda a desenvolver produto of destinação Aruba como um destinação autêntico e claro para criar tipo de pensamento que se vai visitar Aruba e se vai não visitar San Nicolás ou não visitar Aruba. San Nicolás do Gordo posiciona dia aqui também como um cidade com hobby potencial, um cidade caminha com bem futuro. Ora nos vira walk back, nos lobisa com arte e criatividade a bata e fórmula com a saca e cidade aqui por de situação atual que está a ter. Nos mira hobby intento para poder criar um desenvolvimento positivo e nós estamos seguros que o setor aqui é o setor que brinda impacto e benefício para a cidade aqui. Nós temos também como orador de dia aqui Isha Koch, que é Product Developer e Product Specialist de Aruba Tourism Authority. Isha vai pôr um ênfase riba Sustainable Tourism. Isha vai pôr um ênfase riba de como é importante para nós como país seguir desenvolver pero também para manter presente com importante etapa para manter nossa gerência cultural vivo, para não largar nossa gerência vai perder, para nós não perder Island Charm, mas sobre a ata também mira com a direção ao que trend novo de turista não quer visitar nossa isla, a turista não quer buscando não somente uma destinação, mas uma experiência total, uma destinação cultural. E o setor que o provee essa aqui, para nós por beneficiar o mais, não somente focus riba volume, mas qualidade do setor criativo cultural. Também nós temos o Sr. Gerald Gino Koch, que é Policy Advisor do Departamento Econômico. Gino lo elabora, entre outros, um framework que tem que guardar o trabalho para nós por ativar uma economia criativa. E dia a dia, a conferência aqui, nós não enfocamos somente em como está sendo importante para todo ser humano, especialmente em nosso local, agora, e por de chiquito, impactar, guardar, influenciar, e está hobby cerca de arte e criatividade, mas também de como é importante para nós por ativar e estimular uma economia criativa, uma assim se chama Orange Economy, que está guardo impulsador de indústria criativa e cultural. Me ha mencionado a palavra Orange várias vezes, o logo de nossa fundação está oranho, não está por nada que está oranho, não está por nada que nós chamamos a conferência Linking Orange. Papai mais específico riba é color oranho. Esta é color com hobby civilização de humanidade, de história de humanidade, associada com cultura, com criatividade, com identidade. Na começo de milênio novo aqui, um professor britânico a cria a terminologia aqui do Orange Economy, que é economia, que é o ordo driven, dor de é criativo, dor de artista na é setor cultural e esse setor, é região que tem hobby mais recursos no mundo agora aqui, pero que não está beneficiando totalmente de je ainda da região de Latinoamérica e Caribe. Onde a isla que nós seguro está considerada como um dia isla de mais artístico do Caribe, da Aruba. E pensei também nossa de opinião que nós temos lugar e oportunidade que está apresentando a nós com dois man. On the way, quizás error não por guardo remediar, pero oportunidade não perdi jamais por guardo recuperar. Outro orador de dia aqui, da senhorita Thais Franken. Thais Franken está graduado de Universidade de Aruba. Agora aqui Thais está fazendo seu Master's na Universidade de Maastricht. E Thais acaba seu estudo aqui na com um thesis que está é tópico que nos apone para a conferência de Anya aqui. Place and Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development. Tudo isso que eu tenho presente durante a conferência aqui, eu recebi uma cópia de thesis aqui com a Fundação Go Cultura está lá, print como book, pois para todos os que eu durante a conferência com o Brunancarchi, eu recebi essa aqui também como parte de lo que eu estou trabalhando perto. Eu não estou trabalhando somente conhecimento que eu agora compartilhar, eu não estou somente o ordo empower de inspirar, mas eu estou recebendo um book também que eu ajudava em um passo que eu abo também o time de turma de um futuro cercano para ajudar a desenvolver economia criativa aqui. Sr. Edward Erasmus, tá, o último speaker para o dia aqui. A impressão que nós criamos com a conferência aqui não está somente que é uma conferência sumamente criativa, uma conferência interativa,
E nós não queremos para na final de conferência, para ele vai cá, inspirar e empower, e depois de dois, três dias, a luvidar que corre no papel. Para Eduardo Surroli, Eduardo é um consultant, um educador na Universidade de Aruba. Surroli está para tudo, realmente, prático, que passa na nossa cultura, como criativo, mas como país também, que passa na nossa cultura para shift, para ditar, creative, para criar coisas que também tem hobby valor, produto ou serviço, para ter um hobby mais realmente necessário para o dia aqui, depois da conferência, não sabe que direção nós temos que tomar. Nós, moderadora para a conferência aqui, que dando bem o trend de tá criativo e interativo, da senhora Emerita Emerência, que está um arubiano, nascido em São Nicolás, vive mais de 30 anos na Canadá, um artista multidisciplinário, multilingual, com a coisa já assim na hobby éxito internacionalmente, que desde o momento que nos acerquei para estar parte de evento aqui, ela aceitou de viajar para sobre nós explicar que a impressão que nós temos é que tem presente o dia aqui, está com a nova pincinta de uma conferência usual. É outra conferência inusual, hobby criativo, hobby interativo, caminho da criatividade e arte Lorena, por de momento que começa, que está 8 horas de manhã, tem como dia um honor. Ora que a conferência terminar. Esnanku está mais que bom vindo bem a conferência aqui. Tu esnanku nos lo manda invitação claro para nós e mandar invitação desde agora que acaba. Tá tu esnanku está ativo riba o terreno cultural, social e educativo. Mas sobre after all arte, criatividade e cultura tem um impacto profundo riba tu o terreno nan aqui. Amateur nan e profissional nan artístico que está desenvolvendo que está desejado e desenvolvendo habilidade nan. Educador, nan, estudiante, nan, também empresário nan, de setor privado e setor comercial. Mas, sobretudo, é importante para o setor comercial também compreender que não é certa parte do de desenvolvimento positivo de gente e comunidade aqui, caminha que não está fazendo negócio de jeito. Nós queremos uma Aruba que está progressando, nós queremos bem-estar para tu gente e nós estamos de opinião com o setor comercial também. Tem que estar mais consciente de não rol de desenvolvimento positivo para a nossa comunidade. E claro, pessoas de manejo cultural, social e educativo. Estão que está mirando, ou que está desejando essa mais informação de quanto está custando o carro. E para aportar na GoCultura também, para sobre está um evento, a trove, um outro evento de fundraising para a Fundação. Tudo o que você vai a cambio, claro, tem uma experiência fantástica de conferência. Eu tenho um coffee break, ainda vou desfrutar de refreshments, de snacks. Eu tenho um light lunch, que também está agora para ouvir, de nós, para organizar o evento aqui. Mas nem vou mencionar o hardcover book, de Placing Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development. Solamente 175 florins para persona, para tu resnar, porque é parte de, não solamente a conferência, mas porque é parte de um movimento, porque é ativar e estimular uma economia criativa, mas que também que é parte de movimento que está impactando a comunidade aqui positivamente para nós realmente criar um desenvolvimento positivo riba nos isla. Nós que agradecer também Turesnan que adquire o projeto aqui, começando com o Stellaris Casino, que está um de co-brander principal de conferência aqui. Nós agradecer também na Fast Delivery, que está um de co-brander também de conferência aqui. Aruba Airlines, que vira a carrier oficial de GoCultura para nós por visitar outro isla com nosso hobby em comum com nós, para apresentar o projeto aqui, fazer promoção para o projeto aqui, para nós também por vir e experienciar a conferência, haja conhecimento, compartir conhecimento e vai back e aportar no desenvolvimento de nossa isla também, desenvolvimento de economia criativa de nossa isla também. Nós agradecemos também a Multimedia International, na Seitar NV e na Super Do It Center, que até agora aqui estão com já confirmar na participação da conferência aqui. Máxima dúvida. Não. Eu sei, Remita, me tenho que invitar um dia mais cordialmente na Turesnan, que escute toda a informação aqui, para ter presente dia 16 de novembro, durante a conferência Linking Orange, nossa 13. Tu é actor, tu é stakeholder no setor criativo cultural junto, eu sei, Linking Orange, e para você, por não solamente haja hope informação, guardo inspirar, guardo empower, mas também estimular para tomar ação
como país nos toma em direção e liberdade, começar a fazer algo para a indústria criativa conseguir estimular a economia que para nós está algo relativamente novo, mas para o país não é cerca da região e não está. Um dia mais, danke na membro da imprensa para a vossa presença de AUE. E... Correto, pois não, quem está interessado em Carchi, você pode tomar contato conosco via a fanpage de Go Cultura riba Facebook. Você pode visitar nossa website na gocultura.org. Tomar contato com um dia cara não conhecido, que você mira aqui. Vacina, você também porta parte de conferência aqui, dia 16 de novembro, link em orange. 8 horas e meia para 1 hora de meia-dia, em Marriott Ballroom, aqui na mês, em Palm Beach. Pergunta. Aqui, oportunidade de botar um para o setor cultural desenvolvido para a economia europeia e oportunidade. Bom, exemplo mais general que me importa, vou viajar para usar dados de países de região. Mirando com o presidente atual de Colômbia, por exemplo, o senhor Ivan Duque, escreveu um book de 5 anos passado, e ele chamou a economia naranja, the Orange Economy, mostrando quanto ingresso. Esse é um exemplo que me deu por Duna. Quanto ingresso e economia criativa aqui está cria para o país, mas para nós, a cultura não está somente ingresso, mas que impacto social e tem a comunidade. Não somente criando emprego, mas também trazendo o well-being e bem-estar mental da comunidade, e bem-estar também de artistas. E com artistas, por saco, não por ativar no mês, mas não somente está base criativamente, pero de verdade não pode ir a empreendedor, não entrepreneur, não cultural, que não tinha tudo necessário para de verdade fazer comércio com um produto ou com um serviço. Nós como fundação queremos o hobby de não somente é bonita de dizer, pero tu macho e durante a conferência um dia não colou bem duna o exemplo não é palpável da senhor Gino Koch, Gerald Gino Koch, colou bem criar um framework e mostra que o policy na economia exata está criando para ativar a economia aqui. Mas, exemplo mais general, como por guarda do NAP, está claro, impacto socioeconômico, trabalho que está guarda criar, mas também impacto positivo que tem na mentalidade de nossa comunidade. E, claro, ingresso para artista, mas também para o país em geral. Tem certo arte criativo, se tornando bem em setor criativo, tem vários dinâmicos. Se você vai work, é que fica parte da indústria cultural e criativa. A mim, personalmente, era uma certa admira por ali, Thais de Thais Franca. Eu admira que é um setor hobby amplo. Mas hobby biar o papel de saco, ele não pensa somente em arte de tarifa, performing arts, of arte visual, of arte literária. Lo que é que Aruba a focus o budget da arts and crafts, pero nós também mira hobby potencial de performing arts, pero também mais innovation e tecnologia e coding, pero tem vários setores que está mostra hobby potencial de veterano aqui, pero a mim saliendo por de âmbito de música, me por mira que tem hobby potencial, pero riba arte visual, arte literário e arte de tarifa. Luta. All right. Um dia mais daqui para a vossa presença e nesse ano que estamos mirando nos live feed, nós estamos invitando vos um dia mais para dia 16 de novembro a Hinandi Marriott Ballroom. Thank you.